E aí, pessoal, aqui quem tá falando é o Coelho. Estamos aqui para mais um vídeo no meu canal, galera. E dessa vez estamos aqui com mais um vídeo desse joguinho novo aqui que eu nem sei pronunciar o nome, alguma coisa Cat, galera. Tô começando essa série nova aqui, eu espero que vocês gostem mesmo. Espero que vocês deem um feedback legal. E na verdade eu nem ligo mesmo, galera. Eu tô gravando esse jogo aqui mais pra minha diversão. Não sei se vocês vão gostar muito desse jogo. Eu tô gravando mais pra minha diversão mesmo. Mas não se preocupe que isso não vai afetar a quantidade de vídeos dos outros jogos aí. Eu nem sei se eu vou estar postando junto, tá, galera? Nem sei se eu vou estar postando junto. Mas enfim. É isso aí, galera. Seja bem-vindo a esse joguinho massa aqui. Eu vou estar zerando ele. E eu não entendi nada porque tá em inglês, né? Tinha a opção de botar ou inglês ou espanhol. Eu sei que em espanhol provavelmente eu entenderia mais o que tá falando, né? Acho que tem que seguir pra cá, né? Acho que tem que seguir. Eu sei que eu não entenderia muito bem, eu poderia entender mais, mas eu acho que inglês é melhor, galera. Acho que inglês é melhor. Opa, pegamos alguma coisa. Acho que a gente tem que sair catando esses pontos. Galera, por que eu quis jogar esse jogo? Ele tinha uma cara bem legal. Já passamos a fase? Então tá. Beleza, esse cara aqui vai falando essas coisas em inglês. Olha que massa. Eu vou passando aqui, quem quiser ir pausando aí pra ler, tá? Enfim, eu não vou entender muito da história por causa disso, tá, galera? Mas quando eu estiver editando, eu vou traduzir tudo. Vou tentar, não sei. E aí eu vou entender mais da história quando eu estiver editando. Olha, galera, que legal. Tem uma toda a história por trás disso, né? Bem louco. Up, up. Ó, a gente não tem como vir pra cá. Esse logo aqui, esse logo, esse jogo aqui me lembra muito Cat Bird, isso mesmo. Outro jogo que eu já zerei aqui no canal. Talvez ele tenha sido até inspirado, galera, não sei. Mas ele é muito legal. Ó, a gente tem que catar esses pontos, pelo que parece. É, ele lembra muito Cat Bird. Quem quiser ver a playlist aí no meu canal é só procurar, tá? É muito legal, mas muito legal mesmo. A gente tem que... Só que ele tem uma mecânica meio diferente, ó. A gente vai passando de fase catando as coisas. É meio diferente a mecânica dele. E talvez a gente zere ele só nesse episódio? Não sei, galera. Não sei se a gente vai zerar só ele aqui nesse episódio. Olha que massa, ele vai contando a historinha toda. Que eu não entendo nada de inglês. Meu Deus. Olha, deu alguma coisa. Ele me deu alguma coisa. Será que a gente vai voar? Ou vai dar pulo duplo? Ó, vamos lá testar, ó. Não, a gente não dá pulo duplo. A gente não voa. É. Ah, não sei o que aconteceu com a gente, mas deve ter acontecido alguma coisa. Ó, lá vem easter egg, eu não tô entendendo mais o que é pra fazer aqui, ó. Ah! Ô, louco, a gente teleporta, ó, tem um negocinho ali, ó, galera. Vou tá mostrando pra vocês aí, tá aumentando a tela. Que agora, tipo, se a gente clicar, a gente teleporta lá pra cima. Ah, agora vi vantagem, hein, meu Deus. Ó, tem alguma coisa ali pra lá pra cima que eu não tô conseguindo enxergar o que é aquilo ali de madeira. E também, galera, eu não vi nenhum youtuber brasileiro que seja conhecido assim, sei lá, gravando um vídeo desse jogo aqui, né? É, Cat Bird eu já vi até alguns youtubers aí, mas desse jogo aqui eu nunca vi, não. E ele é bem legal mesmo, ó. Já tem youtubers aí pequenos usando ele, esse joguinho aqui. Olha, a gente tem que pegar aquela ali antes de passar, né? Eu acho que... Não sei se é necessário. Aí! Nossa, aqui é pro player. Tem youtubers aí pequenos... É, canais pequenos, né, de comentários já usando ele como gameplay de fundo. Isso é bem legal, galera, isso é bem legal. Deixa o criador conhecido, é bem louco isso. Ó, lá vem... Ah, apesar que a gente ia aprender mais historinha, mas não aprendeu não. O Catbird, como funciona o Catbird? Onde está teleportando pra lá agora? Beleza. Catbird funciona meio assim, são vários planetas e cada planeta tinha uma fase, entende, galera? Será que a gente consegue pular direto? E nesse aqui eu não sei como é muito que vai funcionar. Ah, a gente pulou direto, nem precisa se teleportar, enfim. Nesse aqui eu não sei direito como é que vai funcionar. Mas no Catbird era assim, a gente tinha um planeta, a gente tinha várias fases naquele planeta. E quando a gente vencia aquelas fases, aí, beleza. Já vencemos um planeta. Foi assim que o Catbird que eu fiz. Esse aqui, eu não sei se a gente vai dar pra gente zerar tudo em um episódio só. Se der, vai dar, né? Mas eu preferiria mais, né? Mais desafios. Mais desafios é sempre legal. Opa. Não, calma, sai agora. Vamos pegar aquilo ali embaixo. Ai, erramos feio, galera. Erramos feio. Vamos pular de novo ali. Agora é a hora que a gente começa a errar muito, será? Ai, a gente quase não pegou. Eu ia falar, pô, se a gente não pegasse. Olha, eu tenho como empurrar essa pedrinha. Eu não sabia. Eu tava fazendo mal para pulando daqui pra lá, tá ligado? Eu nem sabia. Mas enfim, já que tem como a gente pular, né? Agora a gente se teleporta pra lá, não perde tempo. Agora aquele negócio tá se movendo, eu acho que vai ser mais difícil. Ah, não, foi até fácil. Agora a gente vai passar dessa fase? Vamos lá, então. Não, peraí, tem mais coisa ali pra cima? Será? Será que. Peraí, calma. Olha! Mas acho que tem mais coisa ali pra cima. É, enfim, vamos passar de fase. Ó, galera, como é o menu daqui? É assim, ó. Se a gente for mexer pros lados, a gente não tem como ir. A gente só tem, tipo, meio que esse castelão aqui. Eu achei bem legal esse jogo. E eu quis trazer ele aqui porque ele vai... acho que ele vai ser facinho de zerar. Ó, quantas poucas fases tem. Eu acho, né, galera? A gente já tá na fase 5, no nível 5. Eu acho que vai ser facinho de zerar. A gente zera em dois episódios, talvez, não sei. Olha, tem esses bonequinhos aqui também que a gente pode comprar. Só que a gente não tem... Dinheiro suficiente. Ah, a gente só tem 4 ali, moedinhas. Quando a gente conseguir 5,
a gente vai conseguir comprar algum desses três gatinhos aqui, ó. Já com cinco aqui, ó. Eu acho que eu vou comprar um branquinho ou pretinho, né? Acho que eu prefiro o pretinho, galera. Acho que eu acho mais bonitinho. Mas enfim, vamos nessa fase 5 aqui. Vamos vendo o que vai dar, né? Isso. Vamos vendo o que vai dar. Pra cá não tem como a gente ir. Então, vamos seguir aqui. E é mal engraçadinho que no Catbird é um gatinho que voa, né? É um gato misturado com um pássaro, no caso, cat e bird. Esse aqui é um gatinho que fica de quatro patas mesmo. Não vou falar de quatro, porque o povo já pensa ousadia aí. Enfim. Será que a gente tem que prosseguir pra lá? Vamos ver o que tem pra cá, vai. Vamos pular em cima daquele negócio ali. Ai, morri! Mas eu acho que esse joguinho foi inspirado em Catbird, sim. Tem muita coisa parecida. Ai, é, não tem como a gente alcançar lá não, galera. Eu acho que aquela plataforma é pra outra coisa aqui em cima que a gente vai fazer. Vamos lá, subindo nessas madeirinhas. Meu Deus. Ó, parkoureiro aqui, ó, menino parkoureiro. Ah, só a gente fazer isso aqui. Pronto, já subimos. Precisando em parkour. Que é isso? Que isso, véi? Tô louco. Oi, é um amiguinho. Pronto, passou as coisas aí que ele tava falando. É, eu deixei aí pra vocês, caso vocês quisessem ler. Ah, tá, aquela plataforma ali era pra gente pular, pegar. Ok. Era pra isso essa plataforma. Então vamos cair aqui. Beleza. Eu sabia que era pra alguma coisa assim. Esse joguinho aqui, já tô pegando o jeito do joguinho, galera. E também, esse aqui tem uma temática totalmente diferente, né? Tipo, o Catbird, como era lá que eu falei daquele negócio do. Ó, vamos teleportar pra lá pra cima. De planetas, ou seja, cada planeta tinha a sua temática. Tinha planeta que era. Ó, ele não vai falar de novo, não, né? Não. Tinha planeta que era tipo mato, essas coisas. Tinha outro planeta que era mais, sei lá, seco, não tinha nada. Era cada um sua temática. Como esse aqui não tem negócio de planeta, eu acho que vai ser sempre neve. Isso também é legal, não deixa de ser legal. Vamos ver. Ah, a gente vai ter que pegar. Eita, sobe lá. A gente vai ter que pegar aquela pedra ali em cima. Mas não deixa de ser legal também, galera. Mas entendeu? Acho que vai ser só temática neve por enquanto. Talvez esse joguinho atualize. E se ele atualizar, eu trago mais episódios dele, sim, galera. Vou zerar ele. Que aqui a gente tá zerando ele, né? Mas quem sabe se o joguinho atualiza ou se ele vai ser só isso mesmo. Passamos de nível! Beleza, estamos no outro nível e já tem como a gente. Pera aí, vamos voltar aqui para essas casinhas. Já tem como a gente comprar, né? O gatinho. Oh, já tem como a gente comprar. Vamos comprar então, vamos comprar um gatinho preto, porque eu prefiro preto. Vamos de preto então, galera. Beleza, estamos com um gatinho preto agora e acho que a gente tem que fazer parkour. Oh, eu não tinha visto aquilo, velho. Olha, agora pula. Sai. Oi. Nossa, eu tinha muito parkoureiro. Que isso? Ô, louco. Olha, fala aí, fala aí. Tá falando o nome dela. Só que eu entendi aí foi o nome dela, gente. Só o que eu entendi. É, eu não sei se vai dar pra traduzir isso não, mas eu vou tentar traduzir pra vocês a historinha, beleza? Pra ficar bem legalzinho a gameplay. Ué, tá falando alguma coisa aí, amiga? Vamos lá, pula. Tá me dando nos nervos. Fiquei levemente irritado, levemente, levemente. Agora pula. Ok. Nossa, que isso? Que isso? Que tá acontecendo? Ah, tá, tô vendo ali embaixo, nem vi que tinha como cair ali embaixo. Pensava que tinha espinho aqui embaixo, eu nem vi. Aí, a gente não morre não, né? Não, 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 a gente usa quatro patas. Olha, eu não vou passar, não. Vou esperar. Não sou besta. Sou besta. Passamos de fase. Foi bem facinho, galera. Essas fases estão muito nice. Nice demais. Vamos lá, próxima fase. O que é que a gente tem que fazer aqui? Subir aqui? Acho que sim, né? Olha, a gente tem que jogar essa pedra aqui. Ai, joguei. Joga. Joga. Ok, ela não bate nos espinhos. Vamos descer aqui de novo. Ah, moleque, agora eu tô entendendo. Ó, a gente tem que manjar desse parkour aqui, ó. Que isso? Ah, agora tem checkpoint, né? Agora tem checkpoint. Então acho que a gente tem. Acho que a gente tem que fazer alguma coisa lá pra cima. Ai, volta aqui. Eu vou ter que esperar. Ok. Estamos subindo aqui no elevadorzinho. Ah, sabia. Não, não, não. A gente tem que fazer. Eu não acredito nisso, que a gente caiu de novo. Pronto, agora subimos aqui. Não vamos dar uma de lerdo. Ok, galera. Como chega ali, eu não sei. Mas eu vou esperar. O negócio chegar. Aí, alcançamos. Nossa, é difícil, hein? Só porque eu tô falando que o joguinho tá ficando fácil, o joguinho tá dificultando aqui pra mim. Mas enfim, vamos descer aqui. Opa, já descemos rápido. Eu pulei no espinho, velho. Que isso? Eu pulei no espinho. Eu tomei um susto agora. Ai, pulei, beleza. Ok, conseguimos. Olha, aquela lula, o povo, sei lá. Ah, não sabia que caía. Será que a gente não continuou com o negócio? A gente não continuou com o negócio. Ah, eu vou voltar pra pegar o negócio. Vamos lá pegar o que é nosso de direito. Ok, pegamos. É isso, pegamos de novo. Agora vamos voltar pelo mesmo lugar de onde ele veio. Aqui não tem como pular, né? Já percebi. Opa, quase caí. Pula aqui. Aí, vamos lá.
Pula certinho. Opa. Agora sim. Se a gente morrer agora, galera, já sabem, né? Agora a gente já sabe que isso aqui cai rapidinho, então a gente pula. Agora vamos ver a historinha aqui. Ok, é, ele falou aí as coisas que ele falou, né? Não, eu não sei o que ele falou. Opa. Ai, bati minha cabeça no teto. Ah, galera, eu desisto de pegar aquele negócio, tá? A gente pega depois outra hora. Ok. Ai, foi tão fácil. Fiquei sob pressão. Ah, velho, não, não, não. Eu vou me matar, galera. Eu vou pegar aquele negocinho. Não, não aceito, não aceito isso. Eu decidi que só vou passar essa fase depois que eu pegar aquele negócio lá e conseguir passar com ela, galera. Só vence essa fase se eu passar com aquele negócio nas minhas mãos. Ou melhor, em minhas patas. É isso aí. Tomara que dessa vez a gente não morra por nada. Oh, ai, vai, vai, vai. Caixinha. Ok, caiu. Ah, não, tava voltando. Ok, vamos lá. Não podemos morrer. Não pode... Nossa, não... Calma, não emociona, não emociona. Não emociona, gatinho. Aí, conseguimos. Ok, pula, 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 ah, batemos na cabeça de novo, só que a gente conseguiu passar dessa vez. Meu Deus, meu coração gelou agora. Isso, tomara que tenha mais fases além desse só, desse castelão, né, galera. Eu quero que esteja. Ai, pula, beleza, bem fácil isso aqui. Ai, como é que pula ali? Morri. Ah, tá. Recomendo você jogar nesse tipo de jogo sem Wi-Fi, porque os anúncios não te interrompem, não fica enchendo seu saco, beleza. Joguem, ai, pulamos aqui, ok, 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 ok. Como é que chega lá em cima? Provavelmente acho que vai ser por aqui, quer ver? Chave, opa, sobe aí. Ai, espinho ali, espinho não, serra, né? É serra. Que é isso aqui? Checkpoint, checkpoint, checkpoint. Opa, não, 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 thanks, não, não. Que é isso? Será que a gente... Ah, não sei o que a gente faz ali não, mas enfim. Opa, ah, a gente vai ter que jogar essa pedra no botão, já deu pra perceber. Parkour, menino parkoureiro, né? Já que aqui que nem Catbird tem como a gente voar, a gente faz parkour. Oh, tem um lobinho ali, vocês estão vendo ali? Que se a gente pode chamar aquilo de lobo, não sei, né? Se a gente pode chamar aquilo de lobo. Mas antes, vamos pegar aqui um negocinho aqui que a gente veio pegar, ó, galera. Aí, pegamos, pegamos. E agora, o que é que tem aqui que eu esqueci? Ai, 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 ai. Ui, morremos. Nossa, foi muito sob pressão agora, galera. Ai, corre, minhas patinhas correndo. A gente já pode ganhar ali, eu acho que se for pra lá a gente vai ganhar. Mas eu quero ver o que aquele bichão quer com a gente. Pula. Ok. Será que ele vai matar a gente? Ou ele vai contar uma historinha? Acho que ele vai contar uma historinha. Será? Conta a historinha, mano. Mano, bro. Mano, bro. Se algum de vocês souber o que tem que fazer aí, diga aí nos comentários aí. Não sei. E também se vocês estiverem gostando desse jogo, diga aí nos comentários, galera. Porque eu gosto muito de interagir com meus inscritos, tá? Eu gosto muito de interagir com vocês. Vamos ver agora aqui. Ai, meu Deus, me joguei sem querer e foi muita cagada. Foi muita cagada, galera. Tenho que admitir agora que foi muita cagada. Mas passamos. Peraí, não vamos comemorar antes da vitória, né? A gente pode morrer aqui. Ai, que susto. Nossa, pensava que era algum bicho que ia me pegar aqui agora. Beleza. Vamos ver aqui o que ela tá falando. Que a gente não entende nada. Ok, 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 ok. Entendi tudo, amiga. Entendi tudo. Passamos para outra fase, que provavelmente só vai ter dois episódios, porque esse joguinho é muito fácil de zerar. Vamos ver o que a gente tem que fazer aqui. Opa, tem uma maneira nova de se teleportar aqui. Será que é uma pedra isso? Olha, uma pedra do teleporte. É isso aí, galera, esse joguinho tá muito legal. Eu zerei, eu já vou zerar ele aqui, acho que nesse segundo episódio que eu tô gravando aqui agora, se não, as fases não começarem a dificultar muito. E, opa, só vamos checar. Ah, esse tiro me persegue, será? Vamos ficar paradão para ver se o tiro vai me perseguir. Ou se é impressão minha só. Lolo, ô louco, não, ai, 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 nossa, a gente quase caiu agora, beleza, pula, oi, pula, ai, não sei o que a gente tem que fazer aqui, agora vamos preparar pra pular pro outro, 1, 2, 3 e pula, aí, ai, esse negócio aqui que tá atirando na gente, nossa, pulei direto no espinho, vamos pular mesmo, pula, agora a gente vai ter que esperar, agora a gente vai ter que esperar, é muito legal esse joguinho, galera, eu tô gostando demais de jogar ele, agora pula, ok, agora vamos ver a historinha, galera, o que é que ele vai falar pra gente. Eu espero, eu tentei traduzir aí, e nesse episódio aqui, no último episódio, nesse episódio aqui também tô tentando traduzir a história aí toda pra vocês. Eu sei que eu tô passando muito rápido, mas eu deixei uma parte pausada da história aí, do vídeo, pra mostrar a história pra vocês, ok? Então vamos lá, peguei isso aqui. Ai, que susto da peste, mano. Beleza, voltamos da onde tava o nosso checkpoint. Galera, eu não entendi porque eu tomei um susto com esse jogo, velho. O engraçado, galera, é que no Catbird fala quantas vezes... Ó, é um coelho, galera, é um coelho, o coelho vai me pegar, o coelho vai me pegar, ó, vamos... Vamos dar uma olhada nele. Ai,
Ah, que bosta. Não demos olé nenhum no coelho. Engraçado que no Catbird fala quantas vezes você morreu nesse joguinho, não, né? Eu já descobri como é que a gente vai dar olé no coelho, ó. Se liga, se liga, se liga. Pá. Ah, a gente não pegou um negocinho. Pega. Ah, o coelho. Eu já entendi. O coelho não pode olhar pra gente. O coelho não pode olhar pra gente, galera. Esse coelho safadinho. Tô zoando, hein? Vamos lá. Opa, fica pra trás, hein, irmão. Ah, passamos a fase. Ô, louco. Engraçado é que esse é o primeiro animal que ataca a gente que apareceu agora no jogo, né? Até agora é o primeiro animal, ó. Peguei o jeito da coisa. Ai! Ô, louco, foi rápido. Fomos rápido, hein? Pensamos rápido. Opa, não. Opa! Eita, tomei um susto agora, hein? Caguei, fiquei tudo cagadinho. Pula! Aê, agora sim. Parou de bugar. É porque buga, né, galera? Buga nossa mente. Pronto, pra onde é que a gente tem que ir agora? Será que é pra lá? Eita! Eu não pensei rápido. Ah, a gente volta pra cá, velho. Não, peraí, se bem que não é tão longe, né? Vamos lá. Não, voltei pra. Ferre-se! Nossa, eu sou muito vida louca, que isso? Aqui a gente tem 7 vidas, rapaz, que isso? Na verdade, a gente tem mais que 7 vidas, né? Pra ficar morrendo aqui toda. Ai, não peguei velocidade. Ok, voltamos pra cá. Pulamos, gato vida louca, gato vida louca, gato vida louca, gato vida louca, gato vida louca. Conseguimos. Que é isso aqui? Eu ainda não entendi o que é isso, galera. Se vocês tiverem entendido aí, né? Eu não vou apertar porque eu não tô entendendo. Opa, vamos pular. Ai, pulamos errado. Bom, pessoal, pra vocês não pareceu, mas eu tive que sair aqui e voltei rapidinho, beleza? No joguinho aqui. Mas enfim, vamos lá continuar. Eu tô aqui ainda no pique, beleza? Nossa, eu voltei melhor do que eu tava antes, hein? E bom, eu espero que. Ah, morremos. Enfim, pessoal, vou testar aqui um negócio quando eu chegar lá naquela parte da pedra. Pula e pula, beleza. Eu vou testar só me jogar assim. Ok, funcionou a tática que eu tava querendo. Ok. Nossa, tá funcionando, pessoal. Opa, beleza, beleza. Ó, pula ali, se teletransporta. Ok. Será que a gente tem que ir pra algum outro lugar? Opa, voltei pro mesmo. Opa, beleza. Aí, galera, olha um pinguim, que bonito, velho, que legal, que engraçado. Bom, agora eu deixei um tempo maior para vocês lerem e eu fiquei meio em silêncio porque quando eu tava fazendo a edição do outro vídeo, eu percebi que eu tava botando muito rápido, né, a legenda. Mas em resumo, esse joguinho aqui é muito legal, eu tô gostando muito dele e vai ser muito legal, será? E bom, pessoal, a gente encontrou esse carinha aqui estranho, deve ser outro pinguim. E eu espero que vocês também estejam gostando, porque eu tô editando já o outro vídeo e eu tô botando as legendas agora e eu percebi que o quanto é difícil ir lá botando o Google Tradutor traduzindo, né? Mas enfim, traduz o jogo traduzidinho aqui pra vocês, galera, isso mesmo. Como eu disse pra vocês também, eu só vou entender a história quando eu. Opa! Quando eu estiver editando na hora que eu traduzo tudo bonitinho, né? Enfim, vamos lá. Vamos subir nessa plataforma aqui. Opa, beleza. E galera, ultimamente, se eu vou falar isso agora com vocês, vou conversar aqui. Eu tenho assistido. Eu tava assistindo muito o YouTube. Vamos botar essa pedrinha aqui. Ok. Só que eu fiquei meio cansado do YouTube e comecei a assistir mais Netflix. Opa, a gente abre a porta lá embaixo, então vamos botar essa pedrinha aqui. Opa, o que é que a gente faz? Ah, tá, já sei isso aqui, como é que vai pra ali. E eu vi a série que lançou lá na Netflix, One Piece, no, One Piece, ah, não sei como é que pronuncia, galera. Vou chamar de One Piece. Eu tava assistindo essa série, muito legal mesmo, recomendo muito vocês assistirem. Ela enrola pra caralho, enrola mesmo. É, tipo, enrola na, tipo, vocês já assistiram Naruto ou Dragon Ball? Então, pensa em Naruto e Dragon Ball junto. Então, essa série enrola as duas coisas juntas, galera. A gente tem que empurrar essa pedra. Ah, não, não. Deixa a pedrinha lá. Tem que ser essa aqui. Beleza, é isso então. Recomendo vocês assistirem One Piece, tá muito legal lá. Eu falaram pra eu assistir, só que eu fiquei tipo, ah, sei lá. Ah, pula! Ah, não dá. Acho que a gente tinha que tacar a pedra aqui. Ixi, nos ferramos. Ah, não, tem como te teleportar. Ah, volta aqui. Enfim, galera. O One Piece tá muito legal. É, no início eu tipo, fiquei meio, ah, essa série tá chata. O início é um pouquinho chato, um pouquinho mesmo. Mas ainda assim, se você. É, prestar atenção direito na história lá do anime. É bem louco, bem legal, recomendo. E, ó, o gatinho pulando, que fofinho, mano. Agora a gente tem que jogar essa pedra lá embaixo, galera. Eu percebi isso agora. Fui lerdo.
Boa, caiu bem no lugarzinho e passamos de fase. É, galera, acho que a gente vai zerar esse jogo rapidinho. Tem essa serra. Pula, sua vida louca! Gato, vida louca! Ah, outro detalhe que eu queria ressaltar aqui pra vocês é que no Catbird conta quantas vezes você morreu, tá? Nesse joguinho aqui. Epa, pulei. Pulei, esse joguinho aqui não conta. Aqui é um checkpoint, que é, se eu assistir um vídeo, eu salvo meu checkpoint ali. Agora que eu entendi. Olha, parkoureira aqui, ó. Um, dois, três e pulou. Ok, nossa. Eu peguei o jeito desse jogo. Bati minha cabeça no teto agora, eu falando já. Peguei o jeito desse joguinho. Tá, já saquei qual é esse aqui. A gente tem que esperar o negócio descer e pulou. Beleza. Agora a gente vai esperar descer e pulou. Ok, a gente tem que assistir um vídeo para conseguir ali. Então, fora de questão, galera. Vamos lá. É, já saquei qual é que tem que fazer ali. Pra que ter medo? Pra que ter medo, não é mesmo? Pulamos um. Agora vamos pular direto pro outro. Ok, conseguimos, conseguimos. Agora vai, mais um. Aí, galera. Pulou agora de vez? Aê, conseguimos. Agora se a gente teleportar pra lá pra. Que isso? Conseguimos uma foto, sei lá. Eu pensava que ia contar uma historinha ali. Foi uma foto. Que legal. Será que a gente tem que descer agora? Se não tiver que descer, eu vou ficar triste, hein? Ah, não, tem que descer mesmo, tem que. Agora vamos ver direitinho. Ai, meu Deus. Ah, mais uma historinha. É, galera, como eu disse pra vocês, quem quiser ler melhor depois, é só pausar, ok? Ai, meu Deus, pessoal, que já furou minha bunda ali no espinho. Meu Deus do céu. Enfim, ela falou alguma coisa lá de skin, eu não entendi muito bem. Ok, passamos de fase. Eu voltei aqui no menu porque ela falou alguma coisa de skin, então vamos ver. Ah, tá, a gente já tem como comprar outra skin. Galera, como a gente jogou um pouco com gato preto, vamos jogar com esse gatinho aqui. Não, vamos comprar o branco, vamos comprar o branco. Muitas pessoas também devem querer ver eu jogando aí com branco. Então, vamos jogar com o branco também. Esse episódio aqui vai ser uma mistura de cada um. Se bem, galera, eu gosto mais de gato preto, mas eu tô achando esse branco aqui mais estiloso. Olha que bonitinho, velho. Ah, o que é que a gente tem que fazer aqui? Vamos lá, vamos vir pra esse lado primeiro. Ok. Ai, que susto, velho. Ela não tinha acabado, não. Eu comecei a andar aqui, voltei. Ela falou mais coisa. É, não tem mais coisa pra falar, não, amiga. Tudo bem. Mas vamos voltar pra lá porque eu acho que ainda tem mais coisa, galera. Se liga. Ah, tá. Pra cá a gente acha que vai ter que pegar aquele negócio lá. Pula. Ok. Opa. Beleza, beleza. Ai, não, não. Morremos. Lá vai um gatinho de novo seguir a sua aventura. Vamos lá, deixa um espacinho assim. Agora, pula! Oh, pulamos no último momento. Agora é questão de. Nossa, lerdeza. Isso sim, questão de lerdeza, galera. Ó, agora a gente pula. Vem aqui nesse espaço. Oh, quase morremos! Agora a gente joga a pedra lá embaixo. Isso era desse jeito mesmo. Agora a gente pula aqui. Isso! Conseguimos! O que será que tem aqui? A gente pisou no quê? Opa, vamos vir pra cá. Isso! Saímos ilesos. Isso aí, galera. Como é que a gente vai. Ah, tá, já sei. Boa, boa. A gente liberou alguma coisa que eu não sei o que foi ainda. Vamos voltar lá para aquela mulherzinha da história. Ok, ela tá falando ainda ali. O que é que a gente. Ah, já sei, a gente vai tacar aquela pedra ali. Ok. Pronto, pronto. Ai. Não. Nossa, que radical. Ai, nossa, gente, a gente foi muito radical agora. Que é isso? Ah, a gente liberou agora lá. A gente tinha que passar por aqui sim. Ai, nossa, fui muito doido agora, hein? Poderia ter morrido, poderia. Meu Deus, vamos lá. Tem que ser no momento exato. Pulou. Isso, conseguimos. Ai, não pode cair, não. Opa, na verdade podia sim, mas tudo bem. Pula. Nossa, gostei muito desses portezinhos que teletransportam. Eles são muito legais, são muito dinâmicos. É, não tinha isso no Catbird, né? É uma coisa bem legal para ele deixar meio diferente, né? Boa, passamos. Um bonequinho de neve, que fofinho. Ó, galera, ele falou alguma coisa aí que eu não entendi nada, mas vamos lá. Uma coisa que eu achei interessante desse joguinho é que, pelo menos até agora, a gente não enfrentou nenhum boss, mas
encontramos um novo tipo de inimigo, ó. Até agora, o único bicho que nos atacava era um coelho. Mas agora temos um bicho diferente. Ai, meu Deus, que bicho é esse? Ele me ataca quando eu tô no portal. Como assim? Ele me ataca quando eu tô no portal, que filho da mãe. Meu Deus. Eu que me ferre depois pra editar essa bosta, galera. Eu que me ferre depois, viu? Porque pra traduzir essas falas todas que os caras estão dizendo, vai dar um trabalho. Mas por vocês eu faço tudo, galera. Por vocês. É isso aí. Vamos lá, ó. Vamos lá, se teleportando. Opa. Calma. Não, ainda não. Ué, como é que vai pro outro? Será que é pra cá? Ah, moleque sabe, ó. Ó, galera, tem que ter o pique, tem que ter o pique. Corre, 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 corre. Opa, beleza. Corre, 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 corre. Aí sim, hein. Ó, aqui tem que ter o pique também. Ó, vamos lá. Será que a gente consegue pular por cima dele? Ah, tá. Saquei. Qual é a dele? Saquei, qual é a dele? Ó, ó. Ah, meu irmão. É nóis, meu irmão. Ó, vamos pular aqui agora. Opa. Engraçado que esse gatinho tem um pulo, né, galera? Um pulo bem grande. Ele pula de uma distância dessa pra lá, ó. Nossa, é muito grande o pulo dele. Enfim, vamos lá. Ok, ok. Vem pegar. Pega minha bundinha, pega. Tô zoando. Opa, beleza. Sai. É, galera, ele é diferente do... Não morre, não morre. Corre. Não, galera. Voltamos tudo de novo. Bom, galera, chegamos aqui de novo. E agora eu sei o que tem que fazer dessa vez. Teleporta. Isso. Nossa, a gente tinha que só teleportar, galera. É muito fácil. E... Opa, tem um negocinho ali pra gente pegar. Então pula por cima. Ah, a gente não conseguiu pegar ali um pontinho ali atrás. Mas tudo bem, tá de boa. Nós passamos dessa fase, pelo menos. Esse aqui importa. Opa, a gente tem que vir aqui. Aqui. Ah, olha. Um boss, um chefão. Ai, meu Deus, socorro. A gente vai morrer, galera. Só porque eu falei que não tinha chefão nesse jogo, a gente vai morrer. Socorro. É bizarro que a gente enfrentar ele. Ai, a gente vai morrer. Morremos. Meu Deus, é um bicho que come tudo, cara. Ah, não, não vale, não vale. Eu fiquei muito nervoso. Não sabia o que fazer. Ai, socorre. Socorre, bicho, socorre. Ó, o moleque vindo, doido. Ai, agora pula aqui. Beleza, sem perder o foco. Sem perder. Ai. Ok. Beleza. Desce. Rápido, coelho, rápido. Meu Deus, socorro. Ai, meu Deus, é muito tenso isso, galera. Ah, não, a gente já tava quase passando. Vai. Ele faltou um bloquinho pra me comer. Sem abafar. Beleza. Conseguimos passar da parte que a gente não tava conseguindo. Conseguimos. Ai, beleza. Beleza, vai. Vai! Nossa, eu tenho que pensar muito rápido. Que isso? Ai, ele não conseguiu. Ai, passamos. Beleza. Opa, o que aconteceu? Não entendi, galera. Será que a gente tem mais coisa ainda? A gente passou daquele chefão lá e agora pulou. Beleza, será que a gente tem mais lugar pra enfrentar? E eu não tô ligado. Será? Ô, louco! Passamos? Ah, não, galera. Esse jogo tem mais fases sim. Meu Deus. Nossa, foi muito inesperado agora. Eu não esperava por isso, velho. Será que a gente vai ter mais castelos depois dessa? É isso aí, galera. Esse episódio vai ficando por aqui. Se vocês querem ver mais... Fiquem ligados, então, no próximo episódio. Eu não vou acabar com esse jogo agora, beleza? Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Muito obrigado por você que assistiu até agora. E até o próximo vídeo. Falou!